Temos escutado muito sobre a revolução criada pela inteligência artificial. Agora, será que isso tudo é verdade? Será que de fato vai impactar as nossas vendas e o nosso negócio? Nesse vídeo, eu quero te mostrar exatamente qual é a revolução que está acontecendo por intermédio da inteligência artificial. Eu quero te mostrar um uso prático de como eu gerei mais de 2.500 leads usando inteligência artificial. E por último, eu quero te ajudar a desenhar um plano dentro do teu negócio para você aplicar essa tecnologia e ganhar muito mais dinheiro. Meu nome é Thiago Reis e eu trabalho há um pouco mais de 10 anos montando máquinas de vendas, ajudando empresas a ter mais eficiência na ponta de marketing e na ponta de venda. A Growth Machine, a empresa que eu fundei, gerou mais de 1,7 bilhão de receita para os nossos clientes e hoje nós trabalhamos com 8 das 10 maiores empresas de tecnologia. Pessoalmente, treinei empresas como Toto, Sankia, SAP, Intuit e muitas outras empresas de tecnologia que buscam escala e dominar o seu mercado. O propósito da Growth é dar acesso a estratégias como essa, permitindo com que qualquer empresa possa ter uma vantagem competitiva que é classificada como injusta pelos seus concorrentes. Provavelmente você viu esse vídeo em alguma das minhas redes sociais. Se você não viu, está lá disponível no meu Instagram. O que você não sabe é a estratégia que está por trás desse vídeo, onde usando algumas tecnologias gratuitas e muito acessíveis, eu consegui gerar uma grande quantidade de pessoas interessadas em entender mais sobre vendas, sobre inteligência artificial e, por consequência, gerei uma grande quantidade de potenciais clientes para o meu negócio. Só para você ter uma noção, ao final desse evento, o WhatsApp do nosso time de atendimento ficou mais ou menos assim. Isso que você viu no WhatsApp significa alguns milhões dentro do caixa da minha empresa, um volume de vendas relevante e praticamente nenhum investimento em publicidade. Eu usei apenas uma estratégia de conteúdo simples, mas muito alavancada por uma inteligência artificial chamada ChatGPT. Quando a gente fala de inteligência artificial, pode parecer que é uma tecnologia nova, mas ela já está disponível há muito tempo. As principais empresas de tecnologia já usam inteligência artificial há muito tempo. Mas o que aconteceu em novembro de 2022 foi que pela primeira vez se popularizou o acesso à inteligência artificial. Por conta dessa popularização, a taxa de crescimento de uso da inteligência artificial tem crescido de maneira exponencial, assim como a capacidade de processamento. Recentemente, uma inteligência artificial ganhou um concurso de arte. Ao mesmo tempo que a inteligência artificial significa uma oportunidade, ela também significa uma ameaça. Pensa no seguinte, voltando para a masterclass gratuita que eu desenvolvi. Vou te explicar exatamente como ela funciona. E outro ponto importante, esse é o diagrama de tudo que eu usei dentro da masterclass. Se você quer ter acesso a esse diagrama para poder reproduzir essa estratégia com maestria dentro do seu negócio, eu vou colocar um desafio. Se esse vídeo bater 200 comentários, eu vou liberar ele na descrição do vídeo. Se você ainda não comentou, comenta agora, comenta aí, se você quiser. Compartilha com as pessoas da sua empresa e aproveita, já curte o canal e se inscreve, assim você não perde nenhum conteúdo sobre como revolucionar o seu negócio. Como eu usei inteligência artificial em todas as etapas de construção, divulgação e realização desse evento? Primeiramente, eu peguei uma série de pesquisas que nós realizamos com os nossos clientes e joguei dentro do ChatGPT, pedindo que ele consolidasse e fizesse uma análise dos principais problemas que os meus clientes passam. Ao final, eu pedi que ele definisse um perfil de cliente ideal, um estilo de persona e as principais dores desse cliente. Três dores gritaram: necessidade de aumentar a produtividade do time, conseguir gerar mais demanda e ter mais tempo disponível para a família e para fazer coisas úteis. A partir desse momento, eu já entendi uma grande necessidade do meu cliente e essa foi a entrada para conceber esse evento gratuito. Citando alguns eventos gratuitos e pedindo para que ele consultasse as principais bibliografias sobre realização de webinário, eu pedi que ele concebesse agora um treinamento totalmente gratuito para resolver as dores que os meus clientes tinham. A partir disso, ele desenvolveu toda a estrutura de página, toda a estrutura de vídeo e toda a estrutura de página de agradecimento, que tinha basicamente dois objetivos: capturar potenciais clientes e aumentar o nível de curiosidade e engajamento com o evento. Uma vez concebido essas duas partes, eu pedi que ele desenhasse um plano de ação. Quais são as etapas necessárias para que a gente consiga concentrar um grande número de oportunidades gastando muito pouco? Ele desenhou diversas ações que eu e meu time de marketing simplesmente implementamos. Criamos uma página, criamos uma página de agradecimento, criamos estrutura de texto que divulgamos para nossas bases de e-mail e, em seguida, desenhamos alguns exemplos de vídeos curtos com o objetivo de trabalhar a viralização. Um desses vídeos, no momento que eu estou gravando, está com mais de 400 mil visualizações e mais de 2 mil comentários. E aqui entra uma segunda ferramenta que a gente utilizou, chamado ManyChat. ManyChat é um automatizador de conversas em cima do Instagram. A partir de um comentário de uma publicação, ele dispara uma sequência de mensagens e automaticamente era possível se inscrever nesse evento usando o Instagram. Isso tira a fricção e faz com que não tenha mais uma página para carregar. Dentro desse processo, um potencial cliente se cadastrava na minha base de assinantes, confirmava seus dados e ainda tinha acesso a uma landing page e a um grupo de WhatsApp, onde ele poderia ter mais conteúdo e aumentar o número de contatos comigo. Ao mesmo tempo que existe a oportunidade, no meu caso, me permitiu
gerar mais de 2.500 leads e alguns milhões de reais no meu caixa, existe uma ameaça. Se tem algum concorrente meu usando propaganda ou estratégias convencionais para atrair potenciais clientes, ele vai gastar muito mais dinheiro, vai ter muito menos eficiência e, por consequência, vai ter uma dificuldade de competir comigo. Esse nível de eficiência e a velocidade que eu consigo colocar, tanto na atração de oportunidades quanto no volume de vendas que eu faço, me permite diminuir preço, me permite ser mais lucrativo, me permite comprar mais tecnologias, me permite expandir o meu time. Uma empresa competindo com a Growth Machine sem essa estratégia, simplesmente ele precisaria de 5 vezes mais pessoas. Essa estratégia foi executada em pouco tempo, gastando muito pouco, com alto nível de assertividade e eficiência. Tanto que, sem investir em tráfego, nós conseguimos gerar algumas centenas de potenciais clientes para o meu negócio. Agora, o que acontece? O que eu preciso pensar em relação ao obstáculo ou desafio que a inteligência artificial pode trazer para o meu negócio? Primeiro de tudo, essa estratégia só deu certo porque eu tinha dados coletados, porque a gente realiza frequentemente pesquisa com os nossos clientes tentando entender dificuldades, dores, desafios e pontos que eu posso usar para melhorar a vida dele. Se você não tem dados, se você não sabe quem é o teu cliente, se você não está coletando informação, a inteligência artificial não pode fazer nada. A inteligência artificial, ela é semelhante a um grande sábio. Se você fizer as perguntas certas, ele vai te ajudar a saber o melhor caminho. Mas se você não tem as perguntas, de nada ela vai servir. Além de toda a concepção desse evento específico, eu ainda tive ações de engajamento, construção de curiosidade, confirmação de participação e aumento de pontos de contato. O bot que eu usei foi esse bot dentro do Instagram chamado ManyChat. Mas além dele, nós usamos um bot dentro do WhatsApp chamado Bot Conversa. Enquanto eu fazia essas duas confirmações, paralelamente dentro do meu LinkedIn, eu usava um outro bot chamado Duxu para convidar todas as pessoas que são minhas conexões para participar desse evento. O que eu fiz? Eu aumentei o número de pontos de contato com meu potencial cliente, por consequência, consegui gerar um grande volume de pessoas, o que acarretou em 700 pessoas ao vivo, no momento que eu realizei esse treinamento gratuito, e centenas de pessoas pedindo para falar com o meu time de venda. Uma estratégia simples, que eu gastei praticamente nada, gerando um alto volume de oportunidade. Agora, como é que eu levo a inteligência artificial para o meu negócio e como é que eu crio um diferencial competitivo que me permite vender mais? Primeiro de tudo, você tem que entender, se você não está coletando dados dos seus clientes, de nada vai adiantar a inteligência artificial. Você precisa sim usar um bom CRM, por exemplo, como o Zoho CRM. Você precisa ter processos de pesquisa e análise com seus clientes, rodando frequentemente levantamentos que buscam entender dores, necessidades, pontos e o que eles buscam resolver. Lembra que no final do dia não é sobre o seu produto, e sim sobre o que o seu cliente está tentando realizar. Além disso, você precisa concentrar esses dados dentro de planilhas ou banco de dados que vão te permitir mais para frente fazer análises estruturadas e usar a inteligência artificial para te dar as estratégias certas. Uma vez que você entendeu a necessidade, agora é o momento de você criar algum tipo de oferta. Pode ser uma oferta paga, como um produto ou um serviço, ou uma oferta gratuita, como um exemplo dessa masterclass que eu realizei sobre como desbloquear a máquina de venda. E até mesmo para você entender como foi o fluxo de trabalho. Existia uma página de captura ou então uma conversa pelo WhatsApp ou pelo Instagram. Ali qualquer pessoa poderia se inscrever e confirmar sua participação. Uma vez confirmada a participação, o próximo passo é uma página de agradecimento. Essa página, ela tem por objetivo dizer o horário, quando vai acontecer o treinamento, dar algumas orientações importantes para garantir que a pessoa aproveite da melhor forma o conteúdo, ter um vídeo que aumenta o nível de compromisso e a expectativa com que o evento aconteça, e por último, um grupo de WhatsApp onde a pessoa pode participar, que ela vai ter acesso a mais conteúdo. No final do dia, eu estou fazendo duas coisas. Eu estou aumentando a importância do evento e estou criando mais um ponto de contato. Lá dentro do WhatsApp, a gente manda materiais complementares com o objetivo de educar e preparar a pessoa para ter um melhor aproveitamento dessa masterclass. Paralelamente, a gente dispara e-mails e mensagens avisando que o evento vai começar e trazendo mais expectativa e ansiedade em relação ao conteúdo que será compartilhado. Dentro do evento, você vai entregar o máximo de valor. E foi exatamente o que eu fiz. Eu expliquei como prospectar, como ter alta escala, como ter alta produtividade e como ter mais eficiência. No final, eu disponibilizei uma oportunidade. Eu apresentei a opção de receber um diagnóstico gratuito realizado por um dos meus especialistas. Usando essa estratégia, você consegue gerar uma grande quantidade de pessoas interessadas em resolver os seus problemas, que é um passo antes de querer contratar o teu produto ou o teu serviço. Durante o evento, você vai educar, ativando um gatilho chamado reciprocidade, onde você entrega valor e conhecimento que ajuda aquele cliente a resolver um problema. Por último, é o momento de fazer o que a gente chama chamada para ação, call to action. É o momento que você faz uma oferta e traz a pessoa para um próximo passo. No meu caso, um diagnóstico gratuito. Esse diagnóstico gratuito, ele entrega valor de verdade. Mas uma vez que a gente entende que essa empresa tem um problema que eu sou capaz de ajudar, eu vou apresentar uma proposta. E aí a gente entra num ponto onde eu vou trazer um grande benefício usando os principais gatilhos mentais para levar esse potencial cliente para um próximo passo, se tornando um cliente pagante dos meus serviços, fazendo com que toda essa conta seja paga. Agora, se você quer entender como você escreve um bom e-mail de prospecção para poder gerar mais oportunidades qualificadas usando inteligência artificial, eu fiz exatamente isso nesse vídeo aqui. Confere ele agora.